Mama. No more. No more monkeys. Mama called the doctor and the dog. No more. What the doctor said? Muito bem! No more monkeys jumping off the bed. Like what? It is not new. Como é a música da borboletinha? Tá. Poti, poti. Olho. Muito bem! E a do crocodilo? Crocodilo. Pai, tchê, inho, bem. Como é a música do pintinho? Meu patinho, meu patinho. Pintinho amarelinho. Zinho. E o índio? Sete, oito, nove, índiozinho. Do tanto que é do... So the sun's high, so the moon is high. E como é a música da minhoca? Minhoca, minhoca. Me dá uma beijoca. Não dou, não dou, não dou. Dá beijo, mamãe?